diretamente da cabine para o novo evento do F1 World. Chega mais! O prêmio de hoje é a vitória e só uma pessoa poderá levá-lo para casa. Sai agora! Trabalho perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Volte a acelerar. Gere algum calor nesses pneus.
para o carro da frente? 4.9 segundos.
boca da corrida. Agora, continue assim. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje e é muito bom ver que valeu a pena. Fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje.